A palavra de Deus é viva e eficaz. É poderosa para salvar, restaurar, empoderar e enviar. Por isso, prepare-se. Você está prestes a ter um encontro com ela. Sabemos que o Senhor já fez grandes coisas até aqui, mas ainda há uma mensagem especial para o seu coração. Você está preparado? Para acompanhar a mensagem e os versículos usados, preparamos um esboço digital que está disponível no aplicativo Igreja da Cidade. Disponível para Android e para iOS e em nosso site, que pode ser acessado através do QR Code. Vamos juntos, com muita expectativa, receber tudo aquilo que Deus tem para nós neste ano sobrenatural. Paz para sempre. Uma vez paz, paz para sempre. É a Apesar de um mundo tão doente, distorcido com relação à paternidade, e estamos vivendo isso de uma maneira muito é, violenta, o Deus desse século, o diabo sabe na força que tem a família biológica e a família espiritual. Porque Deus, ele não criou nenhuma cidade, nenhum país, nenhuma ONG, nenhuma empresa, nada disso Deus criou. Tudo isso são coisas dos homens, mas Deus criou duas instituições, a família biológica e a família espiritual. Você já percebeu o quanto que elas são atacadas, o quanto que há uma militância intensa para descaracterizar a humanidade nessas duas essências, então Deus nos criou a sua imagem e semelhança, criou a mulher da costela do homem dando um sinal muito claro de que o homem não tira a mulher da cabeça nem dos pés, mas numa ilustração linda que só o criador poderia fazer, tirou aqui, ó, do lado da costela e passou a ser a sua companheira lado a lado. Que claro, por ter gênero diferente, tem papéis diferentes e tem ordens de Deus diferentes para ambos. Homens amem suas esposas, liderem suas esposas, esposas. É, obedeçam seus maridos, sirvam seus maridos e suas famílias. Qual a mulher que tem dificuldade de amar o seu marido? A mulher mal amada. Uma mulher bem amada, ela tem prazer em submeter o seu marido, não é isso? Então, papéis diferentes, porque pessoas são diferentes e um não é melhor do que o outro, um completo, o outro, e fruto desse amor, Deus deu filhos e nos fez pais mas a família hoje você pode ver o quanto que ela está sendo atacada, igreja a mesma coisa, da mesma maneira que tem famílias biológicas imperfeitas a igreja também é, mas ela pode servir ao perfeito e pode ser saudável. Essa semana nós fomos porque o mal ele é tão sagaz e terrível que chega a nos surpreender, ficamos chocados com a notícia que veio lá do estado do Espírito Santo, uma mocinha de 17 anos com um rapaz de 21, ainda tão jovens, tiveram uma filha e entregaram essa filha a um ritual satânico. Não é o que alguém disse ou alguém julgou. Eles disseram para a polícia e assim a imprensa noticiou. É chocante, não é? Quantos estão buscando ter um bebê? Pessoas pagam milhões para uma fertilidade. Um tratamento e um casal tem um bebê saudável e, com as próprias mãos, tira a filha, a vida da filha, e entrega no ritual satânico. No Rio Grande do Sul, um homem também, essa semana, diz que construiu uma estátua de cinco metros de Lúcifer e diz que vai promover sacrifícios e adoração. Essa semana também, uma mãe matou o filho. E mandou o recado pelas mídias sociais para irem buscar o corpo, manda uma viatura. O que é isso? Um mundo desumano, um mundo descaracterizado da imagem e semelhança do Criador, que infelizmente cumpre o que as Escrituras diz que os homens seriam amantes de si mesmos, odiariam uns aos outros, pais contra filhos, filhos contra pais, numa dimensão que a gente nunca viu para tirar esse aspecto de que somos imagem magodeia, imagem e semelhança de Deus. Então, o ataque frontal ao indivíduo, ao ser humano criado por Deus, a família, a igreja está aumentando e muito. Isso é uma afronta contra Deus. Nós temos que odiar essas pessoas? Não, temos que amar temos que orar, pedir misericórdia a Jesus, mas temos que cuidar da nossa família, da nossa família biológica, da nossa família espiritual, para que sejamos sal da terra e luz do mundo. Numa terra de gente tão doente, emocionalmente e espiritualmente, temos que ter sanidade para um mundo como esse. Então, numa data como essa, Dia dos Pais, precisamos refletir sobre isso e como podemos fazer melhor com mais fé. E saúde espiritual e emocional. O Salmo 102, verso 18, diz: Escreva-se isso para futuras gerações e um povo que ainda será criado louvará ao Senhor. A revelação de Deus para Davi, ele creu e fez, obedeceu. Deus diz: Escreva a minha revelação, ele fez, escreveu. Temos o livro dos Salmos, que a maioria dos salmos são escritos por Davi. E esse texto é um texto escatológico, porque ele diz que a revelação traria ao mundo o conhecimento de um povo que ainda não existia. E realmente, o povo cristão que segue Jesus, que é da raiz de Davi, ainda não existia. Mas profetizado três mil anos atrás, mil anos antes de Jesus vir ao mundo, que ele iria escrever e a sua revelação iria anunciar. Este novo, essa nova geração, esse novo povo que iria vir. E aconteceu: o Salmo 102, 18, fala de mim e de você, o povo que vem de uma herança judaica, filhos de Abraão, mas que são descendentes de Cristo Jesus. Salmo 145, 4 fala que esta bênção ela é transgeracional, uma geração contará outra grandiosidade dos teus feitos, eles anunciarão os teus atos poderosos. Quer dizer, não fica em nós, não é só sobre nós. O Senhor nos alcança, mas temos a responsabilidade de levar adiante. Talvez você não recebeu dos seus pais e nem dos seus avós. A história, se você contar, Antes de você, ela é traumática, ruim, porque os seus avós não conheceram Jesus, os seus pais não conheceram Jesus. Então teve talvez religiosidade, mas não fé, teve orfandade, não paternidade, mas se isso aconteceu com você, pode começar algo novo. Com uma nova história através da sua própria vida. Porque a gente só pode passar aquilo que a gente tem. 2 Timóteo 1,5: Recordo-me da sua fé não fingida, que primeiro habitou em sua avó, Lloyd, e sua mãe, Eunice, e estou convencido que também habita em você. Então, podemos ter também essa história. Talvez você não teve, porque os seus pais não tiveram e os seus avós. De um jeito ou de outro, se faltou ou se não faltou, você tem em Jesus. Eu, por exemplo, não recebi dos meus pais apenas da minha mãe pai eu não tive meu pai ele não conhecia Jesus e com oito meses de idade ele sofreu um acidente e ele faleceu lá em Macaé então eu não pude receber nada do meu pai mas a minha mãe foi instrumento de Deus depois eu tive irmãos mais velhos eu tive pastores que eu pude vencer esse esse vácuo e ele ser instrumento de Deus para minha vida, já honrei em memória um deles que foi uma bênção, o Pastor Paulo de Souza Nunes. Eu durante o tempo de Covid senti de Deus de ir lá, então eu peguei um dos meus filhos e nós somos lá em Macaé em pleno tempo de Covid e deu uma folga ali, uma abertura. Eu fui lá, senti de orar com ele e orei, honrei, conversei e ele estava terminando de escrever um manuscrito e eu perguntei. Pastor Paulo, o que é isso? Ele falou, ah, estou escrevendo um comentário para os dias de hoje de Apocalipse. Ele falou, quando isso terminar, nós vamos publicar esse livro. E hoje nós temos esse livro na editora Inspire, porque depois que ele faleceu, a filha dele me deu o manuscrito e a gente publicou esse livro. Então, é a maneira também de honrar o legado de um pai espiritual que eu tive. E talvez a sua história é outra, é parecida com a do Felipe. Veja o testemunho do Felipe membro aqui desta igreja com a sua esposa que a partir dele ele está mudando a história de fé e paternidade na sua casa Olá meu nome é Felipe Arantes é, eu faço parte desta igreja desde 2020 onde iniciei no grupo da cidade período de pandemia né estávamos online ainda através de um convite de um amigo em 2021, nós aceitamos Jesus Cristo como nosso único Senhor e Salvador, eu e minha esposa juntos, e decidimos pelo batismo, juntos. Eu e a minha esposa éramos de um outro contexto religioso, né? E quando nós decidimos, foi muito difícil, né? Largar as crenças e, e seguir um novo caminho. Mas, é, como diz a palavra, né? Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E ali foi um divisor de águas para a gente. Quando chegamos aqui na igreja da cidade, nos sentimos acolhidos e amados, que é, o Senhor tinha muitas promessas para nós. Em 2023, após né, alguns anos de nossa conversão, nosso batismo, é, eu perdi meu pai. Infelizmente, meu pai se suicidou, então foi muito difícil esse ano de 2023. Eu não tive uma proximidade muito com meu pai, quando pequeno, né? Eu não tive uma paternidade bem resolvida, mas hoje, estando aqui, né, fazendo parte dessa família da fé, a gente tem esse carinho né de família mesmo de pais espirituais e do Senhor do Abba Pai que é o nosso Papai que nunca nos abandona hoje eu consigo fazer uma análise olhar para trás e ver que Papai Jesus nunca me abandonou Ele sempre esteve presente comigo quantas vezes eu eu orava no meu quarto sozinho é, falava Senhor Papai me abraça fica pertinho de mim cuida de mim eu só tenho a Ti, me abraça, me dá força, me me mostra o caminho que devo seguir. Eu não quero dar nenhum passo sem que seja da vontade do Senhor. Nesse mesmo ano de 2023, a minha esposa engravidou, né? É, logo após um pouco a falecimento do meu pai, e eram gêmeos. E no final do ano a gente perdeu essa gestação. Começo agora de 2024, minha esposa engravidou de novo e nós tivemos mais uma perda, né? perdemos mais uma vez. E agora eu tenho um testemunho, mais um para passar, que ela minha esposa está grávida, ela está de nove semanas, a gente já fez a todos os exames, coração do bebê está batendo forte. Então se eu tenho uma palavra para falar, o Senhor Nunca nos abandona, o Aba Pai. A gente pode ter a paternidade mal resolvida aqui do pai terrestre, mas o Papai que está no céu, ele nunca nos abandona. Que o Espírito Santo toque todos os pais, presente. Que o Senhor possa transformar a vida e impactar a vida de cada um deles. Um feliz Dia dos Pais. Que o Senhor abençoe todos nós. Uau. A vida machuca, mas Deus cura. Olha que testemunho do Felipe. Ele poderia também continuar órfão, mas ele escolhe ser adotado pelo bom pai. Ele perde o pai em situação trágica. A sua esposa teve, infelizmente, os, as perdas dos bebês, mas ele escolhe ser uma pessoa que continua confiando e agora que ele tem uma nova família espiritual ele está tão feliz servindo o Senhor a vida é feita de escolhas ele escolheu não ser amargo ele escolheu não ser revoltado ele escolheu não ficar na escassez então que nesse dia dos pais a despeito se você teve muita abundância e referência com um pai um avô que trouxe para vocês legado como Lloyd, como Eunice, trouxe o apóstolo Paulo. Talvez perdeu cedo como eu perdi o meu. Ou talvez com uma tragédia como essa com o Felipe. Que você escolha alegria, que você escolha fé, que você escolha abundância a despeito das perdas e feridas. Por quê? Porque o que Deus está fazendo vai além de você. E conforme a sua escolha e decisão hoje, você é pai para sempre. E os seus filhos e os seus netos vão receber daquilo que tiver na sua mesa. Então, se tiver escassez, é escassez que eles vão receber. Mas se tiver abundância, é abundância que eles vão receber. Porque o avivamento que Deus tem para o seu povo, ele é sempre transgeracional, nunca é um só, porque é muito pouco, uma geração é muito pouca. É uma geração que conta a outra geração. Então é através dos avós, dos pais e dos filhos. Você sabia que a Bíblia é o único livro, a Bíblia Judaica e o Novo Testamento Cristão, que chama Deus de Pai? O islamismo. O hinduísmo e muitas outras religiões orientais, ideologias e filosofias não têm Deus como pai. A figura de Deus se apresentando como pai às vezes é um sagrado, o tópico distante. Mas a Bíblia é relacional, um Deus relacional que traz Deus como pai e se apresenta um pai presente e amoroso ao ponto de dar o seu único filho para nos fazer também filhos dele. Isso é maravilhoso. Então não chame só Deus de Senhor. Nas suas orações, abra o seu coração e chama Deus de Pai. Eu gosto de usar a ilustração das borboletas monarcas. A borboleta monarca que tem aqui no Brasil, elas, no hemisfério norte, elas têm uma história muito interessante. Elas saem do México, elas sobrevoam todos os Estados Unidos e elas chegam lá no Canadá. Imagina, os Estados Unidos, ele é horizontal, muito largo. E elas voam todo os Estados Unidos e chegam no Canadá e aí depois começam o caminho de volta. Aí você vai falar, mas como um inseto tão pequeno consegue? Sabe por quê? Fazem isso por cinco gerações. Uma só não consegue. Mas vai chegar lá o tataravô da borboleta. E depois... O tata, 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 vai voltar. Mas é a mesma borboleta. O DNA é o mesmo. O que Deus está fazendo em nós é muito maior do que nós mesmos. Olha esta igreja. Vai completar esse ano 82 anos. Tem uma nova história acontecendo aqui, mas tem o resultado de plantação de muita gente que já passou por aqui. Que não conhecemos, que já estão na glória ou estão em outros estados, outros países. Ninguém faz nada grande sozinho e paternidade não é ser só sobre você, é sobre o que Deus está fazendo em você e que você vai trabalhar para que seus filhos possam receber também e que, de fato, o seu teto seja o piso dos seus filhos. Eles não são perfeitos, você também não é, mas podem ser saudáveis. Eu me lembro, muito bem, de colocar os meus quatro filhos para dormir, e ir lá no quarto orar com eles, impor as mãos, se eu não estivesse muito cansado, contava uma história ainda para eles, e assim eu criei os meus quatro filhos, e hoje dou graças a Deus, porque os quatro servem a Jesus, os quatro estão na igreja, então pense para além de você mesmo, recebeu ou não. O nosso Deus não é um Deus imediatista e caótico, é um Deus processual e muito organizado. Até a sua criação, no primeiro dia, segundo dia, até terminar no sexto dia, a criação dos homens, sempre foi uma coisa dando sequência à outra. Os milagres de Deus, ele sempre contou com a ajuda dos homens. Não que ele não pudesse fazer, porque Deus é Deus. Ele é o grande, é o Shaddai, todo poderoso, pode todas as coisas, mas Ele escolhe nos convidar num relacionamento pessoal de amor com Ele para fazer com Ele. Então Deus trabalhou no Velho Testamento com genealogias. Na genealogia nós sabemos na Bíblia quem veio de quem. Por quê? Para mostrar que Deus trabalha processualmente, transgeracional. Temos genealogia no Novo Testamento de patriarcas, de reis, de sacerdotes, de profetas. Como está em Êxodo 6,3, aparecia Abraão, Isaac e Jacó como teu Deus todo-poderoso, mas pelo meu nome o Senhor não revelei a eles. É interessante, Deus usou todos os patriarcas, Abraão, Isaac Jacó, foram gerações de patriarcas, assim como foram nos reis, mas a revelação só veio com Jesus. Porque Deus está sempre fazendo algo a longo prazo. Deus usou os patriarcas, Deus usou os reis, usou os profetas, mas Ele queria fazer algo que eles entregaram a preparação que o povo só recebeu na era de João Batista. Então, estas gerações mostram a agir de Deus que não tem pressa, que age no tempo dele, mas que todos nós somos importantes processualmente cada geração. E por isso que nós vamos sempre poder nos lembrar que Deus, ele quer agir de forma intensa e eu tenho que ser uma pessoa que saiba que Deus está agindo em todos os momentos, mostrando o agir de Deus e eu faço a minha parte, eu não posso fazer tudo. Não são 12 tribos de judeus? Deus chamou o povo, libertou lá do Egito Trouxe as doze tribos, entraram na Terra Santa sob a liderança de Josué, das doze que tomaram a terra por causa de exílios, por causa de guerras. Só restou uma, não foi? Só uma. Das doze tribos, só restaram. Qual que restou? Qual? Judá, a tribo de Judá. E quem que vem da tribo de Judá? Quem? Jessé da tribo de Judá Davi da tribo de Judá E aí quem que vem Jesus o leão da tribo de Judá olha a profecia Joel 320 Judá será habitada para sempre e Jerusalém por todas as gerações olha a profecia do senhor se cumprindo nos dias de hoje 600 anos antes de Jesus essa a palavra profética foi liberada, se cumpriu, porque das doze tribos, hoje nós só temos uma, que são os descendentes de Judá, que são os judeus, e Jerusalém é habitada até hoje, e é habitada não só por judeus, mas também pelos filhos do leão da tribo de Judá, os cristãos. A profecia se cumpriu, então Deus trabalhou também nesse sentido. E no Novo Testamento, para que em Jesus chegue nós, o primeiro verso do Novo Testamento é uma genealogia. Mateus, capítulo 1 inteiro, é uma genealogia que fala desde o Velho Testamento até chegar Jesus. No verso 1 e 2 diz: Registro da genealogia de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Abraão gerou Isaac, Isaac gerou Jacó e Jacó gerou Judá, seus irmãos para quê, gente? Para mostrar que Deus trabalha com famílias, que Deus trabalha com paternidade e que Jesus não surgiu sem uma raiz. É uma raiz espiritual, ele é filho de Abraão, é uma raiz transgeracional de uma fé que vem dos pais. Para mostrar que Deus trabalha assim, que Deus honra a família, que Deus honra a paternidade, que paternidade não é um assunto do mundo, é um assunto da fé e da igreja. Tem crente órfão religioso que despreza o princípio de igreja-família e de paternidade na família. Está desprezando o que Deus está fazendo. Tem crente hoje que prefere ser membro de um lugar religioso, onde eu vou uma semana, uma vez por semana, ouvir. Umas canções de louvor, receber uma boa mensagem, não me relacionar como família espiritual com ninguém e voltar no mês que vem para um ambiente religioso. Claro que cada um pode ser o que quiser e escolher ser o que quiser. Tem gente adorando o demônio no Brasil, em matéria de. Denominação religiosa também, mas eu não vou me contentar em ser pastor só de um lugar religioso ou de um supermercado da fé, onde as pessoas chegam, pegam uma benção e voltam a semana que vem e vivem uma vida medíocre durante a semana. Querido, Deus nos chamou, não é só para não pecar, Ele nos chamou para edificar o seu corpo e sermos família. Em Efésios, capítulo de número 2, diz: Nós não somos mais estrangeiros, não somos forasteiros, nós somos membros uns dos outros e membros da família de Deus. Amém, queridos. Se nós formos pensar em estar num lugar aonde for só fácil e confortável, só onde você vai terminar sozinho, você não vai conseguir conviver com a sua família biológica, porque você vai começar a ver problema no seu cônjuge, amanhã você ver problema nos seus pais. Quantidade de pessoas que estão vivendo isoladas, sozinho, porque Todo mundo é problema, todo mundo tem problema, só eu que não tenho. Não vai parar em igreja nenhuma. Quanta gente está sofrendo, porque vive mudando de igreja para igreja, está na quinta igreja, os filhos já nem sabem mais, quando pergunta qual é a sua igreja. Ah, não sei, meu pai já mudou de três, quatro. Quem é o seu pastor? Também não sei. Não tem um pertencimento. Só que sabe o que acaba acontecendo quando a pessoa vai mudando de família, de família, de família, de família, e um dia fica sozinho? Aí acaba chegando a tristeza, a solidão e a depressão. E na igreja, aquele que muda de igreja, de igreja, de igreja, sabe o que acontece? Depois ele percebe que não tem nenhuma igreja igual o que ele gostaria, ele acaba ficando mais um nas estatística dos desigrejados. Hoje talvez tem mais Evangélico desigrejado do que integrado numa família. Quanto mais religiosa for uma família, mais será ambiente fértil para a família viver desintegrada. E a igreja também. Então, sabendo disso, pegue aí cinco princípios sobre vivermos esta herança bíblica, de como Deus sempre foi pai, de geração a geração, de nós também. Sermos pais, independente da idade dos filhos, da distância dos filhos. Então, em se tratando de pais, Deus não tem pressa, Ele trabalha de geração a geração. Então, para isso, para que Sua paternidade, querido Pai, alcance as próximas gerações, os filhos dos seus filhos, como diz a bênção araônica, primeiro, honre a paternidade da sua vida. Então, celebre aquilo que Deus te deu. Porque tudo na vida é uma questão de escolha. Na Bíblia tem exemplo de gente que honrou e gente que desonrou. Por exemplo, Esaú desonrou. Está em Hebreus 12, 16 a 17. Ele desonrou a bênção que recebeu. Mas também a Bíblia conta um exemplo. Por causa do tempo, eu não vou ter é, tempo de abordar aqui, mas você tem o um esboço, você pode olhar. Nabote honrou. Primeiro Reis 21 de um a três. Então, um vendeu a paternidade e o outro morreu para honrá-la. Enquanto Esaú vendeu, Nabote honrou. Então, o que você escolhe? É tudo é uma questão de escolha. Escolha ser filho, escolha que Deus é o seu pai, escolha que a Igreja é a sua família e escolha que você vai ser pai para gerar filhos. Transgeracionais na bênção do Senhor. Paternidade tem a ver com uma decisão de filiação, tem a ver com a escolha de abandonar a orfandade, não insistir no orgulho, na negação. João 1, 12, o Senhor nos diz, leia comigo esse texto maravilhoso. Contudo, ao que ele obrigou? Não. Contudo, ao que receberam, aos que creram no seu nome, deu-lhes o direito de se tornarem o quê? Filhos. Deus não é um imperador, ele não tem um império. Impérios impõem pela força. Deus é um rei de amor que convida os seus filhos, através de um relacionamento paternal, a se relacionar com Ele. Contudo, a todos que o receberam, Ele deu-lhes o direito de se tornarem filhos. Por isso, não nascemos filhos, nascemos criaturas de Deus. Mas, mediante o arrependimento, pelo novo nascimento, mediante a graça, eu escolho ser filho. Então a fé cristã não é em cima de um império, é assim, é em cima de um relacionamento pessoal de amor com o Senhor. Escolha honrar, escolha ser filho. Isso é doloroso, é difícil, mas escolha permanecer. Como Jesus escolheu a cruz, ele escolhe os cravos para honrar eu e você, também escolha atravessar suas dores. Escolha honrar, sabe quantas vezes a Bíblia fala sobre honra? 146 vezes. A palavra honra aparece. Em 136 versos, quer dizer, 10 versos fala mais de uma vez. E onde fala sobre honra hoje? Só na Bíblia, gente, em algumas igrejas, porque algumas também não fala mais. O mundo não fala mais sobre honra. Não tem honra na sociedade, não tem honra nas empresas, não tem honra nos colégios, não tem honra na faculdade. Eu sou do tempo. Quando a gente fala essa expressão é ele está ficando velho, né, pastor Conrado? Tô ficando experiente. Eu sou do tempo em que você chegava numa sala de aula e perguntava quantos aqui querem ser professor, professora, metade da sala de aula. É ou não? É? Eu, quando eu fiz o ensino médio, antigo colégio, ensino médio, na década de 80, eu fiz é, normal. Era uma maravilha, eu tinha 53 meninos na sala de aula e só três meninos. Eu era queridinho da turma, assim. Mas eu escolhi ser professor. E se Deus não me chamasse para o pastor, eu já estava certo, eu ia para fazer faculdade de história. Depois que Deus me colocou no caminho da teologia, mas até hoje eu amo história. Eu lembro de fazer estágio em prezim porque eu fiz normal, e é para formar no ensino médio normal, eu tinha que fazer estágio. E eu ia com uma alegria. Arthur, você está lá no capelão do colégio? Eu ia lá, sentava no chão com as crianças e, e, e estudei amando crianças. E por isso, graças a Deus, hoje a educação nunca saiu do meu coração. Por isso, hoje nós temos um, um pré-escolar, temos um colégio, temos uma faculdade, porque eu acredito na importância da fé numa perna e da educação na outra, amém? Mas deixa eu dizer para você, nunca vai ser fácil você trabalhar dentro deste princípio, porque Jesus não disse que seria fácil, ele disse que estaria conosco. É muito mais fácil edificar uma igreja religiosa, seja, prestou atenção, que grande parte das igrejas evangélicas brasileiras hoje só tem culto. Só tem culto. Chega, é culto de domingo a domingo, mas não se envolve, tem um negócio de pequeno grupo. Ih, pastor, isso não? Um trabalheira, é membro com membro, e, e, e líder de pequeno grupo. E esse monte de ministério, botar a turma toda junto. e esporte, Ih, tem crente que entra em quadra, parece que o cão entrou junto. Não mexe com isso, não, pastor. Quanta gente, alguns colegas, eu falei, oh, nós vamos abrir um colégio. Você está doido, Carlito? Igreja se envolver com um colégio, isso é uma roubada. Então, nós acreditamos que Deus sustenta aquilo que Ele manda fazer. Então, a igreja não é só um lugar da gente vir pegar a bênção e voltar para aquela vidinha de meio de semana, gente. Ser igreja 24 horas por dia, sete dias por semana, não é fácil. É fácil, mas é o que Deus nos mandou fazer e Ele sustenta. Então vamos juntos dentro desse princípio, por mais difícil que seja. Pegue, faça as escolhas certas. Na história bíblica, um escolheu desonrar, o outro escolheu honrar. Escolha honrar. Nosso Deus e Pai, Ele não quer proséritos de sistemas, Ele é Pai, então Ele escolhe filhos e filhos crescem e tomam suas decisões. Meus quatro filhos são de maior idade. Agora, as decisões mais do que nunca são deles, mas aquilo que dependia de mim, eu estouquei lá na vida deles, na mente, no coração, na fé. Segundo, valorize a paternidade, valorize a paternidade. Embora possam ter 10 mil tutores em Cristo, vocês não têm muitos pais, pois Cristo Jesus é o mesmo gerei por meio do Evangelho. 1 Coríntios 4,15. Nada substitui a paternidade na sua vida. Qual foi a igreja que mais deu treta no Novo Testamento? Das três cartas que Paulo fala? Qual foi? Coríntios. E ele diz aqui o porquê. Ele, ele conhecia a igreja. A igreja tinha muito professor, tinha muito ensino acadêmico. Corinto é uma cidade portuária importante do mundo grego, tinha. Estudo, tinha biblioteca, as pessoas cresceram intelectualmente, mas eles não tinham pais espirituais, então ele foi no coco. Olha, Sabe qual é o problema de Coríntios? Por que, que lá tem briga, divisão, imoralidade, mulher com problema de sexualidade, homem com problema de sexualidade, incesto. Porque vocês têm conhecimento, mas vocês não têm transformação de vidas. Vocês não entenderam o que é paternidade espiritual. Talvez uma das coisas que mais lesa a vida de uma igreja é esta ausência e entendimento sobre paternidade espiritual. Então, pais, além de honrar a paternidade, valorizem isso e promovam isso aos seus filhos. Eu me lembro uma vez, eu estava na mesa da minha casa, um dos meus filhos meninos, eu pedi para ele orar na refeição, e ele orou uma oração que eu nunca mais esqueci. Ele disse assim: Deus abençoe todos na nossa igreja. Que vem o meu pai como seu pai espiritual. Ele talvez não tinha, pela idade que ele tinha, o entendimento da profundidade disso. E, querido, olha só, diz, não é só me chamar de pai, não, nem precisa, fica muito à vontade com isso, faz o que Deus colocar no seu coração. Eu sou pastor, sou presidente da igreja, sou apóstolo por vocação, sou. É, Mestre em teologia, você pode me chamar do que você quiser, de pastor, de mestre, de apóstolo, de profeta, de o que for. Ou de pai, se assim for. Mas precisa ter o um entendimento do que isso significa. Ah, isso não é novo na história da igreja. Na igreja romana, que é a primeira instituição como igreja no cristianismo, papa é pai, padre é pai. Não é? E pastor é uma espécie de pai no sentido espiritual. Então você fica muito à vontade. Mas o que eu percebi naquele dia, o, ele queria que todos os membros da nossa igreja tivessem essa satisfação de entenderem o que é ser paternidade, ter paternidade. Porque ele nunca foi órfão, mas ele com certeza conviveu com pessoas órfãs e ele sabia o que era ter uma paternidade e ele queria isso para toda a igreja então naquela oração sincera de uma criança numa mesa aquele dia eu me emocionei porque isso é muito forte muito profundo eu queria tenha uma paternidade bem resolvida até para quê para que você seja um pai bem resolvido para gerar filhos bem resolvidos e falo isso às mães aqui também no sentido de paternidade no sentido muito maior não é pais que não são valorizados não são honrados. Terceiro, acredite na potencializa potencialização do legado paternal, quer dizer, aquilo que você recebeu você vai expandir e se não recebeu tem que criar. Por exemplo, eu, eu não tive pai, mas eu aprendi na Bíblia, eu aprendi com pastores, eu aprendi com leitura, eu aprendi com situações e experiências e escolhi. E Deus me deu a graça de ser pai de quatro filhos biológicos e de pai espiritual de uma multidão. Então você, mesmo que não recebeu, você pode ter, porque Deus é abundantemente pai para todo mundo. E começar uma nova história na sua vida, mesmo se você foi criado órfão de pai presente, pai de vivo também, porque também tem órfão de pai vivo. Então não destrua o que você recebeu e potencialize o legado. Porque religiosidade, frieza de coração, só vai gerar mais orfandade, mais murmuração, fofoca, maledicência e coisas assim. A única forma de fazermos isso na igreja é vivendo esse conceito bíblico de que a igreja é família, uma família para pertencer e de pais e filhos espirituais. Pais espirituais são, não precisa ter um só, você pode ter muitos, não é? Porque são irmãos mais velhos. Na cultura bíblica, quando um. Pai morre, quem cuida da família? É o filho mais velho. Quarto, treine os seus filhos para a vida, prepare-os para a vida. O mundo quer matar eles, o diabo quer matar eles. Pais, não irritem os seus filhos, antes crinos nos segundo a instrução e o conselho do Senhor. Então não faça os seus filhos quererem sair correndo de casa porque a casa é um ambiente pesado, um ambiente de irritação, um ambiente de dor. Não. É interessante, eu estava conversando essa semana com um pastor que casou com uma europeia, e ele estava dizendo que, pelo menos no contexto dele, do país dele lá da Europa, quando o filho não sai de casa, porque é esperado que saia, os Estados Unidos também é assim, que fez maioridade, foi para a faculdade, sai. Mas é interessante assim, como eles são rígidos com relação a rachar despesa. Está trabalhando, fez 18 anos, não tem esse negócio de viver assim, sem ajudar a custear. Então, qual é o orçamento da casa? X. Pá, pá. pá, pá. E tem que ajudar a pagar. Vai receber uma visita. Aprendi essa, com Conrado: que é assim. A visita chega é parente. E aí tem a despesa do orçamento, ele vai ficar a semana inteira, Marcos, a semana inteira. Ele calcula quanto que é a comida. Quanto que é a luz, quanto que é a água, seu aluguel. E na cabeça dele atua assim, eu iria pagar para o hotel. Então, não vou pagar para o hotel, eu vou parente. Então, eu chego para o dono da casa, olha, eu vou ficar aqui na sua casa uma semana. Então, eu vou... <laughs> eu vou contribuir com as despesas da casa. Isso choca a gente como brasileiro, gente. Porque a gente é assim, você tem uma casa grande... A família, que a gente fala assim, estou oh, chegando para passar um mês. É só festa, é só alegria, né? principalmente quando vai embora. <laughs> Mas, nossa cultura de brasileiros, é inadmissível a gente pensar em rachar a despesa com uma visita. E, gente, os tempos mudaram. A gente tem que começar a pensar de que não há. Tem umas coisas no exterior que é muito, por exemplo, aqui no Brasil, você vai num restaurante sobra comida, pesquisa, extrema maioria dos brasileiros tem vergonha de pedir para colocar numa embalagem e levar para casa. Isso nos Estados Unidos, na Europa é, é, é se você não fizer, que é o, o, a surpresa. No exterior, todo lugar você sobrou comida, você vai pedir. Nos Estados Unidos, nem eles nem perguntam, eles já vão trazer o, a embalagem para você colocar. Na Europa também. Primeiro, porque um princípio é, você não vai desperdiçar a comida. E segundo, porque a comida é sua, você pagou por ela, então você vai levar para casa. E outra coisa é rachar a despesa. É muito comum, você chamou alguém para almoçar e no final você racha a conta. Essa rachadinha é boa. Essa rachadinha ela é funciona, né? E às vezes nós brasileiros temos dificuldade com isso. Então os tempos mudaram. Entenda que a única coisa que você não pode agora. Se você quer ser generoso, quer abençoar, e você tem o dinheiro, faz. Eu faço também. Agora uma coisa, só dizer uma coisa. Não faça para aparecer. Talvez você não tenha o dinheiro, mas quer passar um orgulho porque não quer levar uma comida para casa, não quer rachar a despesa com um parente, um amigo. Isso é feio, isso é pecado, porque você vai gastar um dinheiro que não tem para passar uma imagem que não é real. Então, você querer honrar alguém da sua família, beleza, a gente honra com dinheiro e com oferta. Mas se você não tem e querer insistir só para passar uma imagem, está totalmente errado. Quanto mais você for verdadeiro em amor, melhor vai abençoar você. Tem gente que compra o que não gosta com dinheiro que não tem para agradar quem detesta. Isso é loucura. Estou é? falando aqui sobre treinar. E os nossos filhos, ao verem essas coisas, eles estão sendo treinados. Minha irmã, meu irmão, não irrite seu filho. Eles vão sair de casa. Na hora que tiverem que sair, mas não vão sair, porque não aguenta ficar num lar doente, insano, cheio de opressão. Que eles saiam na hora certa, mas se ficarem, então ganhando, que ajudem na destreza. Amém, amém? E está tudo muito bem está treinando seus filhos para a vida. Tem paz. Que não estão pensando em deixar para os seus filhos a fé nem a educação, só dinheiro. Tem gente que é tão pobre, tão pobre, tão pobre, que a única coisa que tem é dinheiro. E deixar herança, dinheiro para os seus filhos, sem deixar princípio e fé, você está deixando um motivo para eles brigarem depois que você morrer. Quinto, promova a verdade com o um melhor futuro. É a melhor coisa. A verdade. Como base para tudo que você for fazer, não tenho maior alegria do que ver que os meus filhos estão andando na verdade. Terceira João 1:4. João escrevendo a Gaio o seu discípulo espiritual, diz isso a ele, porque tudo que é mentira, incerto, sombrio, traiçoeiro, instável, mas aquilo que está baseado na verdade, na verdade em amor. Ela vai trazer o melhor para os filhos. Então, que Deus os abençoe, que esses princípios nos gerem uma vida sólida para viver o melhor de Deus. Você é filho ou você é pai? Eu tenho certeza que esta palavra ministrou ao seu coração para você pensar na perspectiva de construir um futuro. Concluo aqui, lembrando da história do filho pródigo ou do pai amoroso, podemos dizer assim. Que ele trabalha muito bem os relacionamentos entre os filhos dentro de casa. Pai, dentro de casa, não permita que a competição roube a paz do seu lar. Ame todos os seus filhos e ame, em especial, com mais evidência, quando precisar de misericórdia. Aquele que errou, aquele que faltou ou aquele que esteve longe. A parábola do filho pródigo nos chama dizendo que, primeiro, ele chama de filho o que tinha saído como ele chamava filho que tinha ficado. Segundo, ele lembra da intimidade, ele fala para o seu filho que saiu, tu sempre estás comigo. Afirme sempre a intimidade, o amor ao seu filho dentro de casa. E terceiro, mostra a herança, tudo que é meu é teu. Então não seja um pai avarento, compartilhe, não viva como escravo, sendo filho, seja filho. Filiação saudável tem a ver com a satisfação da paternidade divina. Eu sei que não vai ser fácil, mas é possível e que Deus nos ajude a viver esses cinco princípios. Destaque como você ganhou aqui hoje o melhor dos seus filhos. Destaque porque você é pai para sempre. Honre sua paternidade, valorize a paternidade, creia no potencial do legado que você recebeu para ampliar, treine seus filhos para a vida. Vivemos com a geração cristal, eles amam ser transparentes, mas prepare-os, foge para que eles sejam fortes e promova a verdade como o melhor futuro para os seus filhos. Recebe esta palavra da fé? Que Deus abençoe. Agora, à luz do que você acabou de receber esta palavra da fé, qual é a sua resposta? A palavra mais poderosa é arrependimento. Quando nós nos arrependemos e cremos, a palavra de Deus entra em nossa mente, em nosso coração e nos transforma. Algumas pessoas ouvem e não dão nenhuma resposta, mas eu acredito que hoje o Espírito Santo tocou você de forma especial. Qual é a sua resposta? Hoje você quer receber Jesus como seu Salvador e Senhor pessoal? Pode levantar a mão. Aonde você está, Deus abençoe a sua vida, que Jesus Cristo agora seja seu Salvador e Senhor. Será que você que está afastado também não é hora de você se arrepender e receber esta bênção de voltar para Jesus e para a igreja? Se esta é a sua decisão, também Deus abençoe a sua vida. E você que se batizou, talvez bebê isto não foi pecado, mas não foi uma decisão que trouxe mudança para a sua vida, porque o infante não tem vontade própria e ele não tem do que se arrepender. Mas agora você ouviu esta palavra e você quer de fato ser batizado, porque agora você entendeu. Então, a sua mãe, o seu pai, um padrinho pode ter levado você para ser batizado pequeno, mas Jesus não foi levado por Maria e José. O batismo bíblico ele não é só por imersão, mas ele é também precedido de uma decisão de arrependimento. Você quer, agora que entende que é um pecador, também ser batizado? Amém? Deus abençoe e, por favor, entre em contato conosco. Aproxima o seu smartphone do QR Code que aparece na tua tela. Se você aceitou Jesus, se você quer se reconciliar na fé e voltar para a igreja, se você quer ser batizado, neste exato momento, preencha essa ficha online e mande os seus dados para nós. Nós não vamos compartilhar com ninguém a sua decisão, mas vamos entrar em contato com você. Então, seja muito bem-vindo e que Deus te abençoe. Estamos felizes, estamos em festa pela sua decisão hoje. Que Deus te abençoe e vamos juntos viver um dia de cada vez a nossa fé em Jesus. Seja muito bem-vindo à família Igreja da Cidade, à sua família, para você pertencer. Deus te abençoe, muito obrigado.